E aí, rapaziada, vê se tá me gravando. Tá Rapaziada, gravando, você é bem bonito. Vou começar um vídeo aqui, né? A gente tava gravando um vídeo e meus irmãos ficaram empurrando e não deixaram eu gravar. Eles querem falar um negócio aqui. Meta de 100 likes, hein? Dá like. Quem gosta do nosso pitbull, o Todd e Deixa eu da mostrar ele de Fifinha, perto. que é uma bulldog. Ó a cara dele. Ó a cara, ó a cara. A cara do filho, né, velho? Gente, Vai, vamos. Tá, mas quem gosta Fala. dos animais, deixa o like. E a meta vai ser 100 mil likes. 100 likes tá bom, 100 likes. E a minha meta vai ser 40. E, gente, eu vou falar uma coisa. Esse pitbull aqui parece que ele tem 4 anos. Mas não, ele é grandão, mas esse pitbull tem 0 anos. Meus 0 anos, quem tem 0 anos? Ai, a cara dele. Vai, bora brincar. Bora brincar. Gostoso. Tá com quem? Comigo. Luca. Gente, ele é super protetor. Eu vou gravar eles brincando. Eu já vou avisar. Ele podia ser o cão de guarda. Não, ó, eu já vou avisar pra você e pra você. Não é, eu vou gravar vocês brincando. Vou ser o gravador. Vocês que vai correr pela Não casa. pode nem encostar em você. Não, eu vou estar gravando. Tá bom. Senão atrapalha o vídeo. Tá. Vai. Luca, lá na cozinha e eu aviso quando tiver poder vir. Lá na cozinha, ó lá. Eu vou ficar junto com ele. Laura, você fica aí. Vai, eu vou contar. Não. Tem que ficar na cozinha. Da onde que você vai vir? Ih, rapaziada. Daqui? Tá bom, eu vou ficar do lado onde você vai vir. Melhor ele vai vir por aqui. Vai, pode ir. Ih, enganei, ó. Vou ficar aqui, ó. A Laura passou. Ele não tá vindo ali, com certeza ele tá vindo desse lado aqui, ó. Eu avisei ele. Correu. Olha lá, os dois correndo, que deu louco, ó. Vou gravar daqui, ó. Olha lá, correu. Olha lá, olha o carro de Fórmula 1, olha o carro. Correu pra lá. Vamos. Vai, Todd! Me ajuda! Vai. Todd! Não pode. Vai não, tem que correr atrás dele. Eita, rapaz. Todd, vai deitar você. Você não pode brincar, tá? Minha mãe, você não pode brincar. Vai. Corre, Laura. Laura, corre, tem que correr atrás dele. Corre. Corre, Laura, corre. Ih, deu uma volta na mesa. Aí chamou, hein? Levanta. Não, Laura, ele caiu, Laura. Ele caiu. Você caiu. Não tem. Onde tá molhado aqui? Deixa eu secar aqui. Machucou? Machucou? Sim. Deixa eu ver o joelho. Mas ainda vai ter como. Vou parar aqui, rapaziada, pra ver se ele se machucou. Dama aqui, ele não se machucou. A gente só deu um negócio no joelho ali, mas tá de boa. O pé aqui, ó. Tá tudo molhado aqui. É verdade. É que eles beberam água e fica passando água no cabelo, né? Aí claro que vai tomar. Não, assim, ó. Tá bom, Luca, tá bom, vai. Ô, Luca, vou falar. Gravar o vídeo. Não, Vai, Laura, corre atrás dele. Pegou ele. Nossa, que traíra, hein, Laura? Laura traíra. Hashtag Laura traíra. Enquanto isso, ó, o filho tá aqui, né? Olha a cara dele aqui, ó, né? Esse filho. Ó, os dois correndo, ó. Cuidado pra não cair. Vai, Laura, atrás dele. Isso, chamou. Cuidado pra não cair, ó. Vai, Laura, vai, Laura. Vai. Corre atrás dele. Todd, vem aqui. Todd, não é pra pegar, vai. Eu acho que vai vir dali. Vem. Vai, corre. Corre, vai, Laura, vai. Olha lá. Vai, Laura, corre. Olha lá. Vem aqui de volta na mesa. Vem aqui. Olha lá, Laura, olha lá. Vai. Vai, Laura, ô louco, Laura. Tá te humilhando desse jeito? Não, você arrastar o tapete. Não vai nada! Os Lucas zoam muito. Olha lá, eles vindo, ó. Vai, Laura, corre, Laura, tem que correr. Olha lá, ele corre. Tá vindo aqui, corre, Luca, corre. Olha lá. Vai, Laura, vai. Vai vir daqui, ó. Tenho certeza que vai vir daqui.
Vai vir dali. Não, o Luca ele tá ali, ó. Correu. Tá ali. Correu. Vai, Luca, corre. Olha eles correndo. Eles correndo. Ai. Vai, Guga, vai. Laura, tá cansada já? Tá cansada? Quer parar um pouco? Vamos parar um pouco, então. Vamos parar um pouco aqui e já nós volta. Isso no descanso, ó. A cara do filho. Olha a carinha dele. Olha a cara. Gente, eu tenho uma coisa pra contar. Olha a cara dele. Olha a cara dele. Cima dele. Olha a cara. Olha os olhos esbugalhados dele. Olha os olhos, ó. Gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. Não, sem morder, filho. Okay, sem morder. Foca em mim, Pedro. O Todd parece que ele tem 5 anos, mas... Não. Esse pitbull aqui... Sem morder. Ele tem 0 anos. Não, mas ele tem 11 meses. Ele tem Não, agora ele fez 1 ano, ontem. Nossa, velho. Ele tem 1 ano. Meu grandão. A cara de vagabundo. Meu grandão. Meu grandãozinho vagabundo. Vai, vamos brincar. Vamos brincar, senão o vídeo vai ficar muito longo. Luca, agora pode ser uma que tá com você? Sim. Vai, tá com o Luca, corre. Calma, tem que falar já, lembra? Vai lá na cozinha, Guga. Agora, Fica focando em isso, mim. agora eu filmo. Sai, Todd. Filmar. Então, o Luca tá ali. Sai, Todd. Luca, vai pra cozinha. Vai pra cozinha, Luca. Já. Vem aqui. Corre, Luca. Olha eles, ó. Vai ver filmar eles aqui. Eles passando aqui, ó. Lá. Corre, Laura, corre. Vai, Luca, vai. Vai, Laura, corre daqui, corre. Ah, ele trollou ela, lá. Corre, Laura. Luca, não, Luca, ela tá aqui. Deixa eu ver filmar ela. Tá vindo aqui, por aqui, ó. Eu avisei que tá vindo por aqui. Se ferrou. Agora eu acho que pega. Olha lá. Ó, não pegou. Ih, correu. Pegou. Vamos encerrar o vídeo? Ah, vai ficar muito longo. Quando vocês cansarem, vamos encerrar o vídeo. Ele já tá cansado. Eles não querem encerrar o vídeo, né? Tem gente cansando, mas outras não. Ó, dá mais só 4 voltas e a gente encerra o vídeo, senão vai ficar muito longo. Caramba, mano, esse calor até eu tô cansado. Eles não fazendo nada. Preguiçoso. Imagina eles correndo. Ó, eles ali, ó. Passou. Mais 3. 2. Vai, Laura, vai lá. Agora vamos encerrar o vídeo? Sim. Como que vai encerrar o vídeo? Luca, vem aqui do lado da Laura. Gente, Não. deixa eu falar primeiro. Gente, o vídeo acabou. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça, se você ainda não deu like, dá porque o que você está fazendo. Você tem que dar um like agora. Porque esse vídeo ficou muito legal. Agora fala aí, Luca. Galera, o vídeo terminou. Não se esqueça de dar um like. Para! Laura, deixa ele falar. Quem gosta dos animais, deixa o like. Com meta de quantos likes? De todos, 1000 likes. 1000 likes? Quantos likes, Laura? 40.000! Ah, e deixa eu te mostrar uma coisa. Ó, dá um like, porque senão esse Totoro vai começar a chorar. Ó, aí... Todo ó dia lá. ele começa a chorar. Ele vai chorar, ó lá. Ó. Ih, já começou a chorar. Então, rapaziada, por favor, deixa o like. Meta de 100 likes. Se você quiser. Se não gostou, deixa o dislike aí. E é nóis. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Ficar pra próxima, hein?